Because of coronavirus, you are going to be quarantined, but you have a choice. Do you A, quarantine with your child, or B? B. Quarentena aqui em casa eu vou dar. Das crianças nem no portão vou pisar. Já procurei botão para desligar. Porque não dorme, não quieto, não sento, só quer gritar. Sinto, sinto que eu vou chutar. É só sentar, que mamãe. Eu viro as costas, pula do sofá. Quando eu não tenho que as brigas separar. Queria deitar, assistir uma Netflix sem ser desenho. Tem fome, yeah, yeah. Pra piorar, a ansiedade ataca a vontade de comer.